Atenção, esse vídeo não tem intuito de dizer que uma intro é melhor que a outra, é apenas um compilado de intros que eu achei pelo YouTube. Valeu! E se inscreve! Top melhores intros pro Jogando Foda-se! Jogando Foda-se começou. Turu, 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 ti, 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 pa, tu, ta, tu, tu, ta, tu, ta, tu, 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 tá jogando foda-se. Miau. Jogando foda-se.